vai virar. Desafio do Jim. Porra! Show. Demorou, mas chegou. Foi mais pra cima que o Vitor e o Bernardo. Mordei no sai de banda. Vem, Vitão. Muita terra. Subiu na mãe, hein, Iago? Você viu? Na lentinha. Oi, sábado o dia inteiro treinando. Pneu ruim aqui é foda. Vai, Dinelli. Essa moto. Caio, essa moto não ferve não, bicho, subindo assim? Rapaz, nesse subidão aqui não ferve não, bicho. A gente pode acelerar tudo. Mas ferve mas... trilha parada. É, não tem lá onde você me passou aquela hora? Como é que é a história aí? É, me passou, bicho. Cara, eu tentei acertar um chute nele, mas não teve jeito. Ele passou deitado na moto. Agarrei, tô acelerando, fiquei uns 10 minutos acelerando lá e não saí do lugar. Aí quase que ela ferveu lá pra cima. No rede, no... Correu o risco de ferver, hein? E Rinelli só... Porra, bicho.